Fala galera, aprendiz da pesca, iniciando mais um vídeo pro canal. Galera, pescaria hoje aqui na Ilha dos Pacotes, no Farol. Viemos fazer uma pescaria aí pra vocês. Ventinho, nada de vento praticamente, corrente do Mar Sul. Água muito, muito limpa, uma coisa que me deixa meio desanimado, né? Porque eu nunca dei sorte pra pescar com água muito limpa assim. Olha só. Água pra quem mergulha aí, eu trouxe uma galera hoje aí. Tá com a gente aí, galera top. Galera que queria vir aí, acompanha os vídeos, queria vir fazer uma pescaria comigo. E graças a Deus a pescaria correndo muito bem. E já já vocês vão ver nos takes a seguir aí as capturas. E é isso aí pessoal, vamos pra cima. Lugarzão lindo, incrível. Barqueiro Gabriel, vou deixar o contato na descrição. Vamos que vamos, acompanha aí, já deixa o seu like, vamos pra cima, hein. Vou usar um caranguejinho. Não gravei pegando o caranguejinho ali embaixo pra vocês, porque tava muito água batendo demais. Aí desci sem a câmera, né? Não pode correr risco assim. Já perdi caniço aqui, então não pode dar mole pra, com a câmera. Dá uma amassadinha aqui, ó. Aí eu enrolo no dedo e puxo pra ele dar o nó. Em cima da pedra. Deixa eu deixar. Mostra aí, pai. Aí, gravei isso aqui, ó. Caranguejinho. Quero uma pegada nesse bicho aí. Nem deu pra filmar, não. Tá bom, tá valendo. Jonathan engatou um negócio bom aqui, hein? Segura, garoto. É pampo, pai. É pampo, é claro que é pampo. Marimbá? É pampo, tá doido? Deixa ele tomar linha, deixa ele tomar linha. Caraca. É, rapaz. O pegador de semenduara também é pegador de pampo. Pai, vai ter que descer ali, ó. Ih, rapaz. Tirar ele lá, ó. E aí, passa aí, ó. Passa aí. Passa lá, ó. Toma a linha. Caraca, o bicho é forte. A linha é grossa. Leozinho que indicou pra esse, a linha forrinho, nós pega Leozinho de... Pegar Leozinho de pau. Aí, pai, ali, ó, desce aí, ó. Quer que eu vou lá na beirada? Cê tá doido! Aí, ó. Aí, galera, ó. Rapaz, bem embuchado, soltava não. Ness! O homem nem comeu esse amendoara ainda. Levanta aí. Ai, papai! Chega, tá até escorregando. Eu falei com você, pai. Camarão que tava ali, não falei? Ih, rapaz. Deu ruim aqui, hein, pessoal. Vem, não? Nossa. Soltou? Soltou, soltou, não? É, ali, pessoal. Aqui tem uma fenda. A água joga. Complicado. Vai dar a volta aí agora. Tomar cuidado pra não escorregar. Vou dar uma passada mais larga aqui. Aí, ó. Sargão marimbá bonito aí, ó. Mostra o troféu aí, pai. Aê.
Você tá doido? Parabéns, aí, pescador. Com mais aí. Cuidado, cuidado. Você tá doido. Ei, deixa um pampo pra mim aí, hein? Minha linha frouxou lá. Frouxou bastante, eu vou olhar. Frouxou demais mesmo. Uma tá esticada e outra bem folgada. Ou não tem? Eu acho que soltou, mano. Soltou? Não, soltou não. Ah, beleza. Olha o que que é. Agora soltou. Ai, cuidado, hein, Thiago. Onde é isso? É, aí. Eita. Rapaz, eu acho que não vai ter como pegar, não. Não, tá aqui, ó. Ah. É. Vem cá. Rapaz, isso é desgramado. Aí, pessoal, ó. Sarguinho marimbá. Deu trabalho. Viu? É, o Hugo tá. Bora, Hugo! Rapaz, o homem camarão aí tá batizado, hein? Show, show! Aí, pessoal, ó. Peixe bom. Peixe bom, hein? Deixa eu sentar aqui que hoje eu sou só cinegrafista. Já correndo lá fora, pá. Pode ser um pampa ou semenduara. Recolhe, Hugo, senão vai pra pedra. Camarão sete barbas. Acho que camarote esse aí, viu? Cuidado. Esse aí vai ser o peixe do dia. Esse aí já correu lá, ó. Peixe bom. Olha os caras do barco, como é que estão. Boa, pai. Na calma, na calma. Deixa a frição pro peixe trabalhar. Pra não estourar sua linha. Pode deixar, a onda vai jogar ele pra cima agora. Agora, agora, agora. Calma. Agora, aproveita a onda. Tranquilo. Isso, deixa tomar linha, deixa tomar linha. Eita. Correndo bem de lado. Agora, hein? Vai jogar pra cima. Cuidado. É pampa, é pampa, é pampa. Fica tranquilo. Grande, muito grande. Aqui, Hugo. Pra cá, ó. Espera a onda agora que ela vai jogar por cima da pedra. Calma aqui. Só ter calma. Agora é só esperar a onda. Pode ficar tranquilo. Pampo bonito, cara. É um pampo grande. Calma. Agora vai vir a onda. Ter paciência. Agora, Hugo. Agora. Boa. Calma, agora deixa ele na pedra aí. Só escora a linha que eu vou ali. Calma, calma. Calma que tá na beiradinha. Abaixa aqui, pai.
Ó, vou puxar pela linha bem devagarinho. Recolhe aí. Rapaz, no beicinho era pra ser seu. Top, cara, top. Que isso, cara? Segura aí. Segura. Segura que o troféu é seu, rapaz. Aí, ó. Parabéns, pescador. Parabéns, cara. Anzolzinho na beicinha. Esse aqui? Soltava não, hein? Olha o tamanho desse peixe, cara. Top, top. Show. É isso aí, pessoal. Briga top, na calma, na cautela. O troféu do homem tá aí. Acompanha aí, hein? Olha isso, pessoal. Olha. Não, deixa eu colocar aqui, bicho. Caraca, bicho. Olha isso. Olha o tamanho. Rapaz, isso é uma sarda, cara. Ou anchova. Mutilou o bocão. Ó, foi aqui, ó. Eu já tava vendo ela aqui já, ó. Que doideira, o sabonetezinho. Quase virou comida. Caraca, bicho. Boca grande, tá? Aí tem peixe grande rodando aí. Caraca, que doideira. Que doideira, pessoal. Se vocês souberem aí qual o tipo de predador que faz um negócio desse aí, comenta aí. Fala com a gente aí. Vamos pra cima. Tem um negócio aqui, bicho. Tava... Não é possível que eu o quê? Mano, olha isso, cara. Ai, ai, ai. Olha o tal. Vem cá, rapaz, que eu quero tirar uma foto com você. Ah, ele não deixa. Vou ter que ainda salvar ele ainda. Caraca. Vacilão. Sabia que tinha alguma coisa de errado. Será que ele desceu? Show, foi embora. Ia pegar ele, pessoal. Aquele baiacu abacaxi. Tirar uma fotinha com ele aí, mas foi embora. Abriu a boca, cuspiu a isca e vazou. Ô bichinho terrível. Ainda bem que não cortou meu anzol. Vamos que vamos, a pescaria tá top hoje. Vai. Verga. Verga. Deixa eu ver se essa... Pessoal, tem um peixinho aí, ó. Olha, olha, olha que coisa boa. Rapaz. E é brabo, tá? E é brabo. Jonathan. Ele vai ficar doido comigo, porque eu falei, se eu pego lá na Ilha do Frade, eu tenho que pegar aqui igual. Aí, pessoal, ó. Acabei de arremessar, a varinha deitou. Puxada não é de pampa, não correu lateral. Vamos ver aqui na beira agora. Pode ser um marimbá. Olha lá, marimbá grande. Olha, olha. Ei, rapaz, olha a água. Como é que tá linda. Eita. Vai cá, garoto. Vou esperar a onda vir. Nossa, grande. Tamanho do sargo marimbá. Embuchou também, não soltava não. Foi lá dentro. Você tá doido? Tava na hora, né? Foi só pingar a isca na água. Tava lá onde eu perdi a borá. Tava pescando lá onde eu perdi a varinha borá e vim pra cá, ó. Arremessando lá no meio, no meio da fenda ali. Foi bater na água e a varinha envergar. Show? Olha o bichão aí, ó. Charutô. Marimbá grande, de respeito. Acompanha aí, pessoal. Acompanha aí. Vamos pra cima. Mais um aí. Eu tô curioso. Cuidado, hein, pai. Você tá de chinelo, hein? Vem, pai. Peixe galo?
Não é não, acho que é um vento leste. Agarrar na fenda da pedra ali. Cuidado, pelo amor de Deus. Rapaz, é um peixe galo, pô. Bonito. Galão bonito aí, ó. Show de bola. Levanta aí o troféu. Vamos. Aí, ó. Que top. Parabéns, pescador. Aí, ó. Tava triste. Quem tava triste não tá mais. Só falta um. É. Bonito.